Deixe que vá além. Deixa que essa gratidão seja levada para suas avós que estão aqui, para os seus avós e avós que não estão aqui, para os seus familiares, para qualquer pessoa que contribuiu para ser quem você é nessa jornada. Você pode beijar seus pais. Eu sou de Deus.